Eu sempre quis jogar uma gameplay de GTA San Andreas. Realmente sempre quis trazer uma gameplay de GTA San Andreas pra vocês. Eu amo de paixão esse jogo. Esse jogo foi um dos primeiros que eu zerei 100%, fazendo tudo mesmo. Então eu tenho uma paixão muito grande por ele. Eu sempre quis trazer pra poder me divertir com vocês aqui, galera. E eu não sei se vocês gostam de GTA, eu não sei se vocês gostam de GTA San Andreas, mas mesmo assim, sei lá, mano, eu quero me divertir. Então se vocês gostam, deixe seu like. Se pegar bastante likes, eu posso até trazer mais vídeos de GTA. Vai que vocês curtem, né? Então, deixa o seu joinha se você gosta de GTA, ok? Então a gente tá começando o jogo aqui com o nosso querido amigo Carl Johnson. E eu... tá traduzindo o jogo, tá, galera? Pra eu não ter que ficar traduzindo enquanto rola os diálogos. E vamos ver. Jazz Ghost acabou de chegar em Los Santos. E já tá, ó! I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's my paper, man. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Mano, é muito feio, né? O Carl Johnson é muito feio. Olha a cara dele. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Ok, agora ele vai dar uma volta com os policiais. Ele acabou de chegar na cidade. E os policiais já pegaram ele. Que isso, cara? Oh, hey, sorry. My bag. My bag! Ih, rapaz, ele vai dar uma volta. Ele tava vivendo em Liberty City. Acho que a maioria de vocês conhece a história de GTA San Andreas, né? É um jogo antigo. Que isso? Quase que um policial atropela outro policial. Como assim, mano? I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? Agora os caras estão tentando inventar uma incriminação, tá incriminando o Cal pra poder fazer com que o Cal trabalhe pros policiais meio que de graça, porque senão eles vão prender ele porque acabaram de inventar uma incriminação pra cima dele. Genial. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. Car 58. See you around. Caraca, é que o que acontece? Tem uma guerra de gangues na cidade e os caras me jogaram na gangue inimiga que não gosta de mim. Ah, shit. Here we go again. Worst place in the world. Vamos começar a jogar, galera. Baller country. Então tá, tem uns balas que eles não gostam de mim, se eles me veem vão começar a atirar. Só que eles vão se ver comigo. Beleza. Tá, vai. Ok. Beleza. Eu arrumei os controles aqui pra ficar do jeito que eu gosto, galera. A gente pega essa bike aqui, mas calma, ó. Nossa, um carro cheio de bala. E policial, não, calma. Eu não posso roubar na frente dos policiais. Vai embora, senhor. Sou policial. Eu já quero pegar, galera. Umas armas pra mim. Pera aí, ó. Vem cá. Ô, fiote. Pera. Eu preciso te contar. Ah, não! Quer saber, mano? Que se dane. Que se dane. Eu vou roubar na sua frente, seu policial. Eu vou roubar e sair correndo. Nossa, na frente do policial. Nossa, eu sou muito vida louca. Tchau. O que que eu quero fazer, galera? Isso aqui, ó. Já vou começar pegando umas armas, tá ligado? Nossa, tem um policial ali, mano. Se ele me ver... Vai, eu tenho que pegar rápido. Nossa, ele tá aqui. Pronto, nossa, eu já comecei arrumando confusão, mano. Vamos vir mais pra cá. Vem cá, o bala, sai daí. Ah, não! Eu corri demais. Com licença, amigo. Como você é um bala... Nossa, tá lotado de bala, mano. É o território deles, né, galera? Beleza.
Pronto, vamos entrar de novo no carro. Lembrando, galera, se vocês gostam de GTA San Andreas, é muito importante vocês deixarem o seu joinha, ok? Vai que eu faço uma série disso. Igual o Funk Black Cat fez há muito tempo atrás. Ia ser incrível, cara. Oh! Eu errei! Como que eu errei esses... Eu sou muito burro, mano. Olha, esse cara tá de Uzi, mano. Nossa, já peguei uma Uzi aqui, galera. Beleza. Vamos para a nossa casinha. Vamos para a nossa casinha, Grove Street. Olha só o peão, galera, o peão. Não deu. Eu esqueci de virar o carro, sou muito burro. É, agora não teve graça. O que esses caras estão fazendo aqui na minha área? Como assim, velho? O que esses caras estão fazendo na minha área? Eu vou guardar essa Uzi, eu não vou usar ela ainda não, tá? Porque ela é boa por enquanto, né? Pra gente que acabou de começar. Cara, eu acho que tem uma arma aqui em cima, velho. Quer ver? Deixa eu ver se eu lembro, galera. Eu conhecia muito esse jogo, mas faz muito tempo que eu não jogo. Beleza. Aí a gente vem e faz um parkour aqui, ó. Uou! Ah, moleque! Eu sabia. Vamos trocar de arma, que essa aqui é as armas dos Grove Street. Então, vamos pegar aqui. E vamos entrar dentro da casa. E aí o Cal vai se lembrar que a mãe dele morreu, foi assassinada, né? Aí é o porta-retrato da mãe dele. Tristos, tristos. Mano, ele é muito feio, né? Ele tá na bad, mano. Tá na bad. Porque ele veio enterrar o irmão dele, que também foi morto. Por isso que ele voltou de Liberty City pra Los Santos. Tudo por causa de guerra de gangue, galera. Tudo guerra de gangue. Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! CJ. Mami. Oh, my dog! My dog! Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out. Na verdade, ele veio enterrar a mãe dele. Foi a mãe dele, não foi o irmão. O irmão morreu antes. O irmão morreu antes por causa de guerra de gangue. E agora a mãe dele morreu por causa de guerra de gangue. É isso. Ele veio meio que enterrar ela. Same things make us laugh, make us cry. But right now we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's battle. A gente vai encontrar com o Switch no cemitério. Isso vai dar uma treta, rapaz! Vambora. Tristes. Caraca, mano, que carro é esse? É carro de funerária. Aí ele chegou no cemitério. Tá indo no túmulo da mãe dele. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey. Essa é a irmã dele. Eu tô apresentando caso vocês não saibam, mas eu tenho certeza que a maioria sabe. Irmã e irmão. Nessa mesma cena. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama. Eles vão brigar. Eles vão brigar. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them assays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch of low life. Women. What the fuck are you? At least I got friends. Isso, velho. É briga de família generalizada. Carl, tell him. Carl don't tell me shit, as long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. O que acontece? Tem essa guerra de gangues e a gangue deles já foi muito forte. Só que hoje em dia eles estão todos reduzidos, a galera morreu geral, foram todos assassinados. E a gangue deles é a menor hoje da região de Los Santos, tá ligado? Os caras são Zé Ninguém, a Grove Street. Então, esse cara tá. Não, não, tá mal. Eita! Os
tá destruindo o carro, maluco! Ok, a gente vai agora voltar pro nosso bairro de bike. Bora lá, galera. Eu sou pedaleiro! Eu sou pedaleiro! Vamos lá, galera, vambora. Como é que... Eu esqueci qual que é o controle que empina. Mas eu já fui bom, viu? Things have changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was fair. Nossa, os caras aqui, velho, querem atirar em mim. Sai correndo, sai vazando. Eu vou atrás do Big Smoke, eu vou deixar meu irmão pra trás. Ah, não, é o Ryder, não é o Big Smoke, não. Eita! Olha os caras, maluco. Sai correndo, sai correndo, sai correndo, sai correndo. Eu queria dar um grau na bike e não lembro qual que é o comando. Eu não sei se são os números aqui. Bora, Switch, anda! Cadê você? Tá atrás de mim? Deve tá. Mano, esse bala tá atrás de mim ainda. Nossa! Nossa! Esse cara tá do meu lado, Zé. Bora, Ryder! Bora, meu filho! Os... Nossa! Eu vou morrer. Caraca, mano, eu quase morri. Agora eu vou atrás só do Ryder? E do Big Smoke. Tá. Mano, eu tô quase morrendo, eu nem tinha visto minha vida, cara. Dog! Ó, vamos descer o bequinho aqui, ó. Nossa, os caras batendo na parede. E aí, pra onde é que a gente vai, rapaziada? E aí? Ah, tá, vai passar pelo parque, agora eu lembrei. A gente passa por aqui. Ah, mano, não vou esperar esses caras não, mano. Eu vou aqui, ó. Ó o peãozinho. Cadê eles? Esse cara demora demais. Vocês estão devagar, hein? Também tá gordo. É pra cá? É. Bom, aqui eu já sei onde é que a gente tá chegando na Groove Street. Só pedalar pra cá, ó. E aí a gente tá melhorando a nossa perícia em ciclismo. É lógico que eu tô distante. Nossa! Não. Meu Deus, eu tô quase morrendo, eu não posso. Sai fora! Maluco! Nossa senhora, se esses caras atirem em mim, eu sou um homem morto. Que fique com o Ryder aqui, meu amigo. Já cheguei aqui já. Ainda bem que os carros não me seguiu, galera. Que senão, ó. Ferrado. I got with them motherfuckers though, sold them niggas who's gangster, ride a nigga, so when you leaving, Carl? I ain't sure, thought I might stay, things is fucked up. The last thing we need is your help. Ah man, I won't let you down, I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out, you want some? I got a whole lot going on, I'm tired, I'll catch y'all later. Hey yo, just drop in, we all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Eita. Eu quero recuperar minha vida, não quero salvar meu progresso. Quer dizer, eu quero salvar meu progresso, mas eu quero recuperar minha vida. Tá, beleza. Galera, o que que rola é que o meu irmão Switch, ele não tá confiando muito em mim, porque ele viu todas essas tretas com a gangue rolar, a morte do irmão, a morte da mãe, e eu tava em outra cidade, em Liberty City. Então ele acha meio que eu virei as costas pra família, pra gangue da Grove Street, entendeu? Então ele fica meio assim comigo. Eu realmente gosto desse jogo, galera, e uma ideia de fazer uma série disso seria sensacional. Mas vocês teriam que deixar muitos joinhas aí, de verdade. Tem alguém me ligando? Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big. Tá vendo? A gangue deles diminuiu, cara. The Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set-tripping, Ballers and Vargos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. A gente não tem respeito nenhum em Los Santos mais. Nós somos um zero à esquerda. Mas vamos lá. Vamos falar com o Ryder. Man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Bora.
Agora a gente vai começar a fazer alguma coisa. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Bora. Ah, no barbeiro, achei que a gente ia fazer alguma coisa. Que droga. Eu esqueci que é a missão do barbeiro primeiro. Então vamos lá, bora pro barbeiro. Ó, ó o peão, ó o peão. Pô, não deu. Maldito poste, me atrapalhou. Vou pegar um cabelo bem ridículo. Nossa, o Ryder é muito chato, tem hora. Vambora. Vamos lá, galera. Então a gente, primeira missão, arrumar um corte de cabelo. Show de bola. Esse cara parece muito Morgan Freeman, mano. Mas vambora. Eu acho que vou mudar o meu nome. Não vai ser Cid, não. Eu vou chamar esse cara de Jonilson. Jonilson joga GTA Sandras. Vamos lá, Jonilson. Vamos ver um bem da hora aqui, ó. Quanto que eu tenho de dinheiro? 700 conto. Eu tô com bastante grana. Eu posso pegar até o mais caro aqui, ó. Eita, não peguei não. Eu cliquei errado. Não! Volta! Eu cliquei com o botão errado, mano. Apertei Enter. Enter é pra sair. Eu esqueci. Perdão. Vocês vão ver hoje a mágica da maquininha de cortar cabelo mágica. Que você usa ela, ela em vez de cortar cabelo, ela cresce. Vocês vão ver, ó. Vamos ver um afro e um cavanhaque. Jonilson, meu amigo. Não. Eu gostei muito desse corte de cabelo pro Jonilson. Parece o Will Smith no Maluco no Pedaço. Show de bola, meu amigo. Style, my friend. Beleza. Vou sair embora com esse corte de cabelo. Show de top. De... Gastei 500 pau, mano. 500 com um corte de cabelo. Você tá louco? Ainda vou ser zoado pelo Ryder. Told you he was crazy. Man, what's this? Shit look ridiculous. Olha lá, mano, camisona. Você tem que usar boné pra tampar seu cabelo, que você tá zoando meu corte de cabelo sinistro. Tá, agora a gente vai comer. Que aventura de GTA Sandra. Legal pra caramba. Tá bom, deixa eu comer. Tá, eu sei como é que funciona. Ah! Vambora, vambora, vambora. Eu já vou mandar aquele pratão de comida, se bem que deve ser mó caro também. Se eu paguei 500 reais, dólares, doletas, num simples corte de cabelo, imagina aí. Ah não, mano, eu vou pegar. Bora. Olha o Ryder fazendo besteira. Ele vai assaltar a loja, velho. Não faz isso não, seu Jack. Pra que isso? O cara sabe quem que ele é. Ele tá mascarado, ele sabe. Straight buster. Ui, o cara tem uma shotgun. Nossa, eu quero essa arma dele. Ah, não. Vem pra cá. Toma cuidado. Nossa, headshot, meu parceiro. Eu sei jogar esse jogo um pouquinho, meu parceiro. Eu sei jogar, mano. Eu sei jogar, mas deixa a parte. Ok, vamos voltar pra casa, porque o Ryder fez um cocôzinho dentro da pizzaria, nesse maldito. Eita, bati o carro. Eu sei jogar. Eu sei muito jogar. Oh, agora eu vou dar um peão, galera. Eu tô há um tempão pra dar um peão. Mas é o seguinte, ó. Ó. Vou dar aquela ré marota. Agora eu vou dar peão, mano. Ó, ó. Eu vou dar aquele grau na caminhoneta. Foi meio... Beleza, galera. Deixamos o Ryder em casa. E aí, vamos pegar um pouco de respeito. Later, homie. E ele tá com a máscara na cara. Que coisa ridícula. Mas eu e Jonilson vamos ficando por aqui no vídeo de hoje. Galera, é sério mesmo. Isso é muito da hora poder trazer uma série de GTA Sandras pra vocês. Mas pra isso... Tem que deixar muito joinha, galera, que eu quero saber se vocês gostam ou não desse ser simpático e bonitão aqui, ó. Cara bonito. Então deixa seu joinha, se inscreve no canal, se caso seja inscrito. Até a próxima, falou-se. Fui. Tchau, pessoal!